Vamos lá, meus amores, para a nossa última aula de hoje. Nossa aula de música comigo hoje. Ai, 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 que responsabilidade, hein? Vamos ver se eu me dou bem com a música. Olha lá, para a gente fazer aula de música hoje, nós vamos prestar aí bastante atenção no que a Pro vai colocar para vocês, tá? Eu vou compartilhar com vocês aí um slide que a Pro fez para nós entendermos melhor o que nós vamos fazer hoje, ok? A gente não vai usar a flauta, nós só vamos usar hoje os ouvidos, os olhinhos e a boca, que são sentidos maravilhosos para essa aula que a gente vai começar agora, tá? Muito bem, a Pro começa aqui a aula de hoje, dia 8, mostrando para vocês algo bem legal, que é uma o que isso aqui? Quem sabe? Júlia, o que é isso que a gente tem aqui? Uma orquestra. Seu som não saiu, mas eu li a sua boca, ok? Muito bem, nós temos aqui uma orquestra e nós vemos que nessa orquestra nós temos somente instrumentos de cordas, ok? Agora, a Pro quer a atenção de vocês. Na aula de sócio, nós falamos a respeito da Revolução de 32. Quem participou dessa revolução chama-se expedicionário, né? Que foram as pessoas que participaram também, são os soldados da revolução. E existem vários hinos, assim como a gente canta, né? O hino nacional, nós cantamos também o hino da bandeira, o hino à bandeira todas as sextas, de segunda-feira, o hino nacional. Além deles, nós temos um monte de hinos que foram criados para uma ocasião cívica especial. Então, a Pro vai colocar para vocês ouvirem essa canção e eu quero que vocês ouçam com atenção para me falar depois quais são os instrumentos que a gente consegue perceber o som nesse hino aqui. Vamos lá. Olha a letra desse hino, que legal. Muito bem, vocês ouviram aí, né, o hino, que é a canção de expedicionário. E aí eu quero saber de vocês. Quem conseguiu identificar algum instrumento musical aí? Quem conseguiu identificar o som de algum instrumento? Léo, que instrumento você identificou? Leonardo? Qual foi o instrumento que você conseguiu identificar? Seu som não está saindo, Léo. Vamos lá. Quem mais? Isabela, qual foi o som que você identificou aí? O trompete.
Trompete, que é um instrumento que a gente chama instrumento de sopro ou metal, né? Que eles falam. Muito bom, Isa. E você, Luísa, o que que você conseguiu identificar aí de instrumento? Sabe, no começo parece que é um som de flauta. Tem Parece. flauta? Tem também. Tem também, tá certinho. Quem mais conseguiu identificar algum instrumento musical? Ninguém mais identificou nenhum instrumento, turma? Quem que achou mais algum som, que conheceu já algum som? Quem está no colégio? Sofia, cadê você? Peraí. Fala, Sofia, qual é o instrumento que você conseguiu identificar? Acho que tambores. Tambores, ok, né? Nós temos o som dos tambores também. Ótimo. Quem mais? Clara, quer falar alguma coisa? Vamos lá. Que instrumento, Clara, que você conseguiu identificar? Libera o seu som. Qual instrumento? O seu som está desativado, Clara. Tenta de novo. Ó, a Pro vai tentar te ajudar daqui. Libera o seu som agora. Isso. Me ouvindo? Tô. O que que você conseguiu identificar, Clara? Uma corneta. Corneta, né? O trompete, a corneta. Então, turma, olha lá o que nós temos, né? Rafa Trufelli, pode falar. Oi. Eu só consegui identificar só o trompete também. O trompete, você conseguiu? Tudo bem. Então é o seguinte, ó. Aí nós temos vários instrumentos. Então, essa canção que vocês acabaram de ouvir é um hino, na verdade. Ela é a canção do Expedicionário que foi criada para homenagear todas aquelas pessoas que combateram nessa revolução que nós falamos hoje, que é a Revolução Paulista, ok? Muito bem. Continuando aí, os instrumentos vocês já falaram, né? Trompete, tambores, flautas, todos esses instrumentos que vocês mencionaram aí para Pro, ó, eles são instrumentos que nós dividimos em categorias. Então, nós temos os instrumentos dentro, né, dessa música, que são os instrumentos que a gente fala, instrumentos de sopro, e nós temos os instrumentos de percussão. Esses instrumentos que vocês estão vendo aqui, né, esses metais ou instrumentos de sopro, eles podem ser usados tanto para uma banda como para uma orquestra, ok? Agora eu pergunto aí para vocês. O acompanhamento musical desta canção, ele pode ser considerado como orquestra ou como banda? E aí? O que que vocês acham? É banda ou é orquestra? Vamos lá. Léo, o que que você acha? É o quê? Eu não tô te ouvindo. Você acha que é uma banda? Certo, uma banda. Vamos ver os nossos outros amigos aí. Você, João Pedro, é uma banda ou é uma orquestra? O que que você acha? Orquestra. Orquestra. Vamos ver aí se você tem razão. Vamos ver quem mais. Quem mais levantou a mãozinha? Olha lá. Davi, você acha que é banda ou orquestra? Orquestra. Hein, Davi? Peraí. Fala pra Pro. Banda ou orquestra? Eu acho que é uma orquestra. Orquestra. Uma banda. Banda ou orquestra? Na verdade, uma banda. Mais uma banda. Vamos ver aí quem tem razão e o porquê. E você, Enzo, o que você acha? É uma banda ou uma orquestra? O que você acha que é o que você acabou de ouvir? A banda. A banda, ok. Luísa, e você acha que é o quê? Banda ou orquestra?
Calma, saiu o negócio da minha cabeça agora. Vamos lá, é uma das duas, ou banda ou orquestra. E aí? Banda? Banda, vamos ver se você tem razão. Daqui a pouquinho eu já vou falar. E você, Sofia, você acha que é o quê? Banda ou orquestra? Eu acho que é uma banda. Muito bom. Vamos ver aí quem mais acertou aí, quem acertou. Júlia, e você acha que é o quê? Banda ou orquestra? Ok. Deixa eu ver aqui, peraí. E a Giovana? Giovana, você acha que é orquestra? E se eu falar para vocês que vocês, os dois estão corretos? Banda e orquestra. Sabe por quê? Na verdade, o que nós temos aqui nessa canção, tá? Acertou quem disse banda e também quem disse para Pro que nós temos aqui uma orquestra. Sabe por quê? Olha lá. Nós temos a banda das Forças Armadas, exemplo, a banda da Polícia Militar, pelo uniforme vocês estão vendo, não é daqui de São Paulo, é de outro estado. A banda do Exército. Só que como elas misturam tantos instrumentos de percussão como instrumentos de sopro, ou aí os metais, elas são consideradas como bandas sinfônicas. Não é totalmente uma orquestra, porque faltam alguns instrumentos, principalmente aqueles instrumentos de corda, e nós temos também, não pode ser considerado totalmente uma banda, porque entram alguns instrumentos também sinfônicos, tá? Então, nós temos aí uma banda sinfônica, como essa daqui, ó, da Polícia Militar do nosso estado. Todos os anos, a Polícia Militar, ela faz um concerto no Anhembi, quem tem parente militar deve saber, onde eles trabalham com todos os músicos que fazem parte da corporação. Então, nós temos aqui uma banda sinfônica com instrumentos e também com vozes, ok? E hoje, na nossa aula, o que eu quero propor para vocês, vamos ver o rostinho de cada um, ver quem topa esse desafio com a Pro. Hoje, o meu desafio para vocês é o seguinte, tá? Eu quero ver quem topa junto comigo formar uma banda agora ao vivo. Só que a nossa banda, olha lá, a nossa banda, ela precisa de disciplina, precisa ouvir mais e falar menos, tá? Então é o seguinte, o que nós vamos ter? Rafa Trufelli, espera um minutinho, eu já vou te atender, só um instante. O que nós faremos com essa banda, tá? A Pro vai falar uma música e nessa música tem um refrão. O que é o refrão da música da banda? Refrão é aquela parte que se repete igual a gente tem ali as sequências visuais que nós acabamos de ver, ok? Então, como que vai funcionar esse desafio? Existe uma música que se chama Gato na Tuba, ok? E essa música, a letra dela é assim, presta bastante atenção. Ó, a letra dessa música, ela é assim. Chama-se Gato na Tuba ou Tem Gato na Tuba. É uma música que foi gravada pela Turma do Balão Mágico e ela fala exatamente isso, ó. A letra dela é essa que vocês estão vendo, que a Pro vai colocar aqui para vocês. Então, ela fala assim, ó. Todo domingo havia banda no coreto do jardim e bem de longe a gente ouvia a tuba do serafim. Porém um dia entrou um gato na tuba do serafim e o resultado dessa melódia foi que a tuba tocou assim. Pum, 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 miau, pum, pururum, pum, pum. O que nós vamos fazer aqui na música? Na primeira vez que nós vamos ouvir,
tá? A Pro vai cantar essa parte com o arranjo e os meninos vão fazer o pum, pum, pum. E as meninas vão fazer o miau. Na segunda vez, a gente troca. As meninas fazem o pum, pum, pum e os meninos vão fazer o miau. Vamos ver se a nossa banda vai ficar bem sintonizada? Vamos ver aí? Olha lá. A Pro vai colocar aqui a tela menor para vocês, tá bom? Para a gente poder ouvir aí a música, certo? Vamos lá então, ó. Todo mundo topa o desafio? Quem topa faz um joia. Quem topa aí o desafio da Pro faz um joinha. Ninguém vai topar o desafio? Não acredito. Cadê o joia? Então, ó, para fazer esse desafio é o seguinte, presta atenção. A Pro vai liberar o som de vocês, só que aí a atenção tem que ficar muito, muito, muito boa, certo? Então, ó, pode liberar o som todo mundo. Todo mundo. Vamos ver como é que vai. Ó, 1, 2, 3. Bum, bum. A música para a gente poder fazer aí. Eu vou colocar a música para nós ouvir. Lembra? Turma. Ó, meninos vão ficar no pum, pum, pum. As meninas vão fazer o miau. Ok? Silêncio, dona orquestra. Acabou de fazer. Ó. Silêncio, pessoal. A Pro vai colocar o vídeo. Ó, vamos lá. Quietinho. Ó, cada um. E ainda fala. Aumenta, professor. Não dá pra ouvir, não. Aumenta, não dá pra ouvir nada. É? Dá pra ouvir nada, Pro. Peraí. No Vamos lá. coreto do Volta jardim. desde o começo, então. Calma que eu vou voltar. Turma. Meu Deus. Todo mundo lê. bum. Todo mundo abriu. Vamos lá, uma mulher aí não abriu. Ó, vamos lá. Não dá pra ouvir assim, não. Ok. Bom, por ser a primeira banda. Por ser a primeira banda, até que nós não nos saímos tão mal. É assim, a única coisa é que tem gente que tá com vergonha de cantar, né? Então, a gente tem que, de preferência, participar aí cantando, ok? Vamos tentar cantar sem fazer aí a capela? Sem o som? Vamos ver quem consegue? Outro desafio aí, ó. Vamos lá. Dá para liberar para todo mundo cantar, então? Vamos, eu quero ver todo mundo junto, hein? Ó, sintonia, igual quando a gente faz a leitura aí na sala, tá? Vamos lá? Vou liberar aqui para vocês cantarem junto com a Pro. Aí nós vamos cantar tudo junto. E agora nós vamos, ó. Agora. Mais uma confusão. Olha lá, agora nós vamos cantar juntos, invertendo. As meninas vão fazer o miau, ok? Então vamos lá. Todo mundo vai cantar junto comigo. Vamos lá. 1, 2, 3. Todo domingo havia banda no coreto do jardim.
Tá de longe. A gente ouvia. É o resultado. Banda tá muito desafinada. Turma, olha lá, é para a gente descontrair um pouquinho, para a gente ver o som aí, né? Então, o que nós percebemos aí, ó? Nós temos, né? Aí uma banda sinfônica, então vocês viram o que é, ok? O que dá para ser feito dentro dessa banda, tá? Para vocês terem uma ideia do que é realmente uma banda sinfônica, né? Para vocês verem aí, a Pro vai colocar para encerrar a nossa aula uma apresentação que a Pro achou. Legal. A banda da Polícia Militar do Estado de São Paulo, tá? Só para vocês verem aí que lindo que é. Que lindas são essas têm e principalmente para vocês verem a sintonia que eles têm. Gente, por favor. Olha lá. Vamos lá. Posso tocar uma música? Compartilhar com vocês. Ó, tem gente que já mexeu aqui na tela. Só um minuto, a Pro vai colocar de novo para vocês poderem verificar aí e conseguir acompanhar. Todos estão vendo aí a tela? Tá tudo ok? Todos vendo? Olha lá que lindo, gente. Lembra a nossa fanfarra, né?
turma? Gostaram de ver aí? É bem bacana. Vocês perceberam a sintonia que eles têm, ó, para entrar um atrás do outro. Então, como a gente fala para tudo, nós precisamos ter disciplina, né? Para tudo e em tudo aí que a gente faz. Certo, turminha? Então, ó, essa daí ficou a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado do que a Pro preparou, ok? Não esquecendo que amanhã... Ai, que lindo, Enzo! Obrigado pelas palmas. Então, ó, amanhã a gente continua com as nossas aulas. Temos amanhã português e matemática, ok? Espero que vocês tenham gostado aí da nossa brincadeira, da nossa orquestra maluca, da nossa banda de última hora e também de ver aí o que a Pro trouxe para vocês, tá bom? Então, ó, fiquem com Deus. Beijo grande. Amo todos vocês. Uma ótima noite, tá? Ó, vocês estão sempre guardados aqui no coração da Pro, tá bom? Beijo enorme para vocês e até amanhã, gente. Fiquem com Deus.